em quando a moda em editorial passa por caminhos que a gente nem imagina. É muito raro, mas algumas vezes na vida de vocês como modelo vai acontecer de vocês terem que ser enfeiadas para poder serem fotografadas. Todos os estilos podem caminhar pela moda. E hoje o nosso trabalho vai ser em cima disso, desse universo dark, dessa coisa mais pesada. A gente vai contar com um maquiador que é responsável por uma série de trabalhos em cinema de terror. Ele é genial. Queria apresentar para vocês, Capel. No seu trabalho de cinema, assim, quando você trabalha com os atores, o que você acha que é a maior dificuldade do ator entrar nesse universo que ele é imaginário, que pra gente ele não existe, dos vampiros, dos monstros? Qual é a maior dificuldade de quem tá fazendo personagem? O que define, na verdade, efeito especial é mais o contexto que você coloca sobre a cena do que o efeito em si. Então é importante que o ator esteja condizente com o efeito que tá sobre ele, que ele atue junto. Alguma coisa ou algum conselho em especial para as meninas antes que elas comecem o trabalho? Disciplina. Disciplina. Primeira palavra que ele falou. Obrigado, Carmen, obrigado. A gente vai poder experimentar estar morta, louca, ser uma vampira ou um diabinho. É um lobisomem, quem sabe? Fêmea. Lobisomem fêmea. Para cada uma precisa buscar uma nova inspiração, uma coisa que combine com a personalidade de cada uma delas. Vai fotografar. Eu acho que a minha principal dificuldade foi trabalhar a expressão facial. A gente acaba concentrando toda a energia no corpo e aí não podendo usar o corpo, usar só o rosto, é muito difícil. Agora vem, gata. Traz as mãos pra cima. Isso, quase frágil. A gente teve um desafio maior de parecer linda estando feia e rasgada. Tenta olhar sempre profundamente pra câmera. De novo, solta. Um, dois, três, vai! Abre os olhos, que teu olho tá bem preto. Abre bem os olhos. Abre o olho. Aí. O olho tá fechado. Solta todo o ar. Um, dois, três, você. E olha. Normalmente eu tenho mania de. Agora eu quero ver. Aí você olha e você. Levanta a sobrancelha, abre o olho, relaxa a boca. Isso, cínica. O padre teve deu mais uns toques com relação à expressão facial mesmo. Juntar tudo, englobar tudo junto com a mão, junto com a roupa. O olho tá fechando. De todas as meninas, talvez tenha sido uma menina que não tenha conseguido externar o que estava sentindo. Foi aterrorizante. Puxa e prende. Isso, de novo. Quebra o ombro do outro lado. Quebra o ombro. Aí. Não consegui alcançar a cara de bravo que era pra ser feito, sabe? Te vê! Faz milhões de coisas que você pode fazer. Procure. Me dá algumas coisas. Não foi legal, assim, foi fraco. Pra mim, pro meu gosto, foi fraco. Mata meu coração. Eu pus sangue no olho e aí na hora que abre, não dá pra enxergar nada, fica tudo vermelho, daí eu chorando sangue, chorando lágrima de verdade, daí eu fiquei tremedeira, acho que eu tava vivendo mesmo o que tava acontecendo, sabe? Ela foi profissional, ela tava disponível, mas ela não se entregou. E grita!
Quando você tá mexendo a mão, você tá mexendo a mão assim. É mais assim, se defender. Tá. Eu tenho uma voz mais forte, eu perco a voz muito rápido, então... Tinha que pegar aquele fôlego todo e fazer, e gritar e... Seu grito fica na garganta e nas mãos. É. E ele tem que ficar no olhar. Foi ótimo, eu super me espairci, berrei, tudo estava preso, soltei, foi ótimo porque eu berro mega bem. Hoje a Flávia entrou dentro do estúdio virada no diabo. E foi a melhor delas no grito. O olhar dela enquanto ela gritava demonstrava pânico total. Aê! Vocês relaxam a boca total. Leve, leve. Isso, não leve. Isso. Desafio. Tu vais aprender a agir, a te comportar de outra maneira. E as minhas narinas, elas inflamam. Inflão. Ah, você vira um dragão, você vai se falar. Daqui a pouco ela... Deixa o peito. Vai, Bel! Vai com raiva, Bel! Vai, vai, mais! Mais, Bel! Vai! Consigo, me desculpa. Não tem problema. Não, é melhor parar. Não, não é melhor parar, não. Não consegui fazer isso. Não, não, mas você desistiu de mim? Não, Bel, não. A gente tem um limite que a gente consegue passar. Isso, vai, tenta mais, Bel. Mais. Não consigo fazer, tipo. Você não tá com ódio? Mas eu sei, mas eu também não tô, mas... Ah! Eu fico com ódio, faça, é tudo mentira. Vamos fazer. Você vai conseguir fazer esse olho de ódio. Vamos lá. Se você não conseguir dessa vez, eu vou tentar mais uma vez. Eu não vou desistir de você fácil, Bel. Você é muito linda, cara. E você tem tudo pra dar certo. Eu não vou desistir. Quando eu chego no meu limite... Sabe, quando eu falo não dá mais, é porque não dá mais. Gripa! Acho que tá todo mundo respeitando todo mundo. E a gente tava combinando sobre o telefone. Dividir esse tempo. E no caso sobrariam alguns minutos a mais pra uma. 4 minutos pra cada uma. E o que restar a gente deixou pra Nina poder falar com os filhos dela. Eu só posso falar 3 minutos. Isabel. Eu tô com saudade, né? Isabel, você quer vir embora pra casa? Não. 7 minutos. Mas eu fiquei com muita dó da Nina, porque ela tem as crianças em casa, né? O marido, e não deu pra ela falar. Acho que basicamente não. Enxergar em si, no teu trabalho, no teu rosto, o que foi pedido. Então assim, a gente tá aqui na insistência com você. A gente quer você e você não quer a gente, é o que tá parecendo. Mas a partir de agora, quem tem que tomar essa decisão é você.